Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV tupanense. Confira o que vem por aí no programa de hoje. Olá, sejam bem-vindas e bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso programa... Assista agora ao quadro Bela Vida, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. No programa de hoje nós vamos aprender a fazer um hambúrguer vegano. Vai ser delicioso isso, né, Soraya? Com certeza. Vamos já para a receita? Opa, então? Vamos nessa. Então a gente vai lá, coloca o óleo. Pode ser um óleo aí da sua preferência, um óleo de girassol, óleo de milho. A gente vai fritar o alho poró, a cebola. Depois que eles já estiverem um pouquinho mais reduzidos, a gente coloca o alho, porque o alho fica, ele vai mais rapidinho. Então a gente... Esse barulhinho é bom. Nossa, eita, e esse cheiro, então, essa fumacinha. É. Eu pus o alho. Aqui a gente finalizou, tá? A gente tem a lentilha cozida. E é legal a gente colocar a lentilha no molho um tempo antes, pelo menos umas 4 horas, 5 horas mais ou menos, porque ela tem um antinutriente ali que para algumas pessoas dá aquele desconforto abdominal, a pessoa não se sente bem e tal, que chama fitato, a gente não digere. Então é só pegar aquele mix de mão assim e processa uma parte. Eu coloquei aqui uma metade, então foram mais de uma xícara, dá mais ou menos uns 5. E vou colocar aqui um pouco. Eu deixei um pouco aqui pra gente fazer uma textura aqui. Então você coloca um pouquinho, a gente vai olhar aqui. Você gosta de cozinhar? Eu amo cozinhar. Eu acho a cozinha, eu acho que é um alimento da alma, né? Pra vocês acompanharem aí, então eu peguei a redução ali da cebola, do alho poró. Tô misturando aqui. Então a gente vai colocar a salsinha. Surge essa dúvida, comer ou não comer carne, né? É o que a doutrina nos orienta. Vai procurar na literatura espírita e lá encontra diferentes opiniões, né? Como a doutrina espírita é uma doutrina que te propõe raciocinar a respeito, pensar sobre, a gente não é dogmático, não existe lá nada que diga assim, ó, não pode comer. Né? Existe já alguns indícios, lá na codificação, realmente no livro dos Espíritos fala isso, né? A carne alimenta a carne, mas aí a gente pode pensar o seguinte, a carne não precisa ser a carne de um outro animal, a matéria alimenta a matéria, mas sempre, Fê, eu acho que a pessoa ela deve ver o que faz sentido para ela. Eu acho que ninguém pode fazer algo porque alguém disse que tem que ser assim. Nós precisamos, então, colocar sal, tá? Aqui um pouco de pimenta. Um mix aqui de canela, cominho, cravo. Tem um monte de coisa que chama pimenta síria. Se você não encontra essa, a gente pode também, ó, ralar um pouquinho de noz moscada. Que já dá uma fragrância, um cheirinho aqui, show de bola. E aí tempero não tem como a gente informar necessariamente quantidade, né? E eu sou péssima pra isso, porque eu sou tão de... De olho, né? Tempero é sempre a gosto. O espiritismo tá totalmente ligado a viver bem, né? Porque uma vida material produtiva, saudável, faz com que esse espírito consiga realizar suas tarefas, tem mais alegria na vida, motivação, entusiasmo, né? Existem alimentos que curam, né? Aí você pôs a farinha. Sim, só para dar o ponto. Vamos ver. A farinha, então, é só para dar o ponto. Então, é bom que a gente amasse. Colocar um pouquinho de gergelim aqui, que dá um saborzinho bem legal. Depois de tudo prontinho, a gente vai montar aqui. A gente vai deixar ele assim, ó, bonitinho, pra você ver o pãozinho aqui. Ai, agora a melhor parte. Vamos lá, Soraya. Felipe. Tem que fazer tudo. Televisão não dá pra gente saber, né, se tava tão bom assim, mas acreditem, gente. Acreditem. Nós estamos aqui e o negócio tá gostoso. Acredito, o negócio realmente é muito bom. A gente termina o programa aqui, de boca cheia, né? Soraya, obrigada. Eu que agradeço. O prazer foi todo meu. Por abrir as portas aí pra gente. Eu que agradeço. E vocês, o que acharam desse programa? E entre em contato com a gente também pelo e-mail belavida@tvmundomaior.com.br. Dúvidas, críticas e sugestões são sempre bem-vindas. Agora um grande abraço e até a próxima! Confira agora uma dica literária da parceria Grupo Ágape de Teatro e Editora LEPM. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Worry, be happy. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches 3491 1272 3491 1272 3491 1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso segundo bloco, e assista agora ao quadro Trabalho de Mesa, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a equipe teatral com fins artísticos de Brasília. Olá, sejam bem-vindas e bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso programa semanal sobre teatro. O programa de hoje foi proposto pela Bárbara e é com essa alegria que nós vamos falar hoje sobre Antígona. Bom, esse vídeo ele foi dividido em duas partes. Nessa primeira parte a gente vai se ater um pouco mais aos aspectos da história e as coisas que são essenciais pra gente poder entender esse enredo. E na segunda parte que é este vídeo... Neste aqui, com a participação especial do Hugo Leonardo, nós vamos analisar alguns aspectos da história e fazer uma leitura um pouco mais conceitual e filosófica. Antígona é um texto teatral escrito pelo Sófocles, que é um dramaturgo grego, que inclusive era considerado o mais trágico dos trágicos gregos. Em meados de 441 a.C., nossa, eu sempre gaguejo quando falo antes de Cristo. Antes da Era Comum, é muito bom, hein? E conta a história de uma mulher que, sem conclaves, sem nenhum exército, sem praticamente nenhum apoio político, ela resolve ir contra uma lei que ela considera despótica. A peça conta a história de uma mulher, Antígona, que é a última da linhagem dos Labidácidas, uma família amaldiçoada. Ela é a última descendente do Édipo, que é super famoso. Inclusive, é legal a gente lembrar também que o descendente mais antigo dela, que é o Cadmo, ele foi o fundador da cidade de Tebas. Essa peça, na verdade, faz parte de uma trilogia, que são três peças que contam a história... Tretas do Trono. São as Tretas do Trono. Você acha que Game of Thrones é isso tudo? Não, meu amor. Não, vai ler a trilogia tebana, vai! A peça Antígona é a última dessa trilogia. Édipo Rei, Édipo em Colono e Antígona, que é essa peça. Então, tudo acontece para que a gente chegue nesse contexto. Quando a história da Antígona começa, o caos já está instaurado. Já é uma loucura. Já rolou tanta treta? Nossa, já rolou muita treta. Édipo Rei, que é o pai dela, morreu. Jocasta, que é a mãe dela, também morreu. Polinices e Eteocles, que são os irmãos da Antígona, que teriam direito ao trono, eles também morreram, só que isso numa outra tragédia, chamada Sete contra Tebas. Os dois irmãos morrem. E quem assume o reino é Creonte, o tio da Antígona. O primeiro decreto de Creonte como rei é: Eteocles, aquele que morreu defendendo a cidade de Tebas, a esse nós vamos dar todas as honrarias possíveis. Ele vai ser enterrado como um príncipe. Nós vamos dar perfumes, o corpo dele vai ser sepultado maravilhosamente, assim como manda o figurino. Já Polinices... Polinices, aquele que veio aqui para esta terra, para sugar o sangue de nossos irmãos, para fazer de cada cidadão escravo, que invadiu a nossa cidade e baixou as nossas defesas, a esse, como é que é, Alice de Holanda? Não daremos sepulcro. Isso. E ele ficará jogado para ao servir estampado de pasto para as aves e os cães. Ele fala isso. E ele ainda fala que a pessoa que se atrever a desobedecer a ordem dele vai ter um fim muito parecido. Ela vai ser condenada à morte. É importante a gente pontuar também que não é apenas uma questão de nós vamos deixar o corpo fora dos limites da cidade, esse corpo vai ficar apodrecendo e etc. Passa por uma questão simbólica muito forte também, que é, para os gregos, um morto sem sepultamento é um morto que não tem direito à sua entrada no Hades. E mais que isso também, o Creonte de alguma maneira ele está instituindo uma lei que a gente pode chamar de direito positivo, ou seja, a lei escrita. E aí Antígona decide desobedecer essa lei, esse decreto do Creonte, ou seja, ela decide enterrar o corpo de Polinices, do irmão que atacou a cidade de Tebas. Então ela vai pra fora dos limites da cidade, leva o que ela acha necessário e ela faz um ritual simbólico de sepultamento desse irmão. A grande questão é, ela não vai escondidinha. Não, ela faz o ritual como deve ser feito. Os guardas descobrem que esse ritual foi feito, eles descobrem o corpo e o Creonte ainda fala assim, bom, se essa pessoa acha que isso é tão tão importante. E na verdade, assim, ele meio que já sabia que era Antígona, claro, que ia fazer, né? E ele fala, não, então vamos deixar os guardas observando aí, porque essa pessoa vai voltar. E eles ficam observando. E tiram o pó de cima do corpo e desfazem todas as honrarias que ela tinha feito. E ela, como não teme a morte, ela volta. E ela sepulta o corpo do irmão de novo. E nesse momento ela é pega. A frase do texto é maravilhosa, porque eles falam que ela gritava, esperneava como um pássaro que teve o seu ninho mexido, assim. Bom, a essa altura é muito fácil a gente cair naquela cilada de achar que é Antígona, né, a heroína da novela das 8. Olha como ela é boa, né? Ou então, nossa, como esse Creonte, ele é vilão, meu Deus malvado do céu, malvado, né? E cair naquela velha dicotomia bem e mal. Mas isso é uma leitura muito superficial da coisa. Mesmo porque se a gente para e pensa, a Antígona, ela tá no direito dela de enterrar o corpo do irmão. Por outro lado, o Creonte também, ele não é tão vilão assim. Porque enquanto rei da cidade de Tebas, a obrigação dele é defender barra, punir barra, fazer alguma coisa com os inimigos da cidade. É, inclusive, se estuda muito essa peça no direito, né? Sim. A galera do direito estuda essa peça exatamente por causa dessa questão. E o Hegel fala disso, ele usa a peça como exemplo para falar do direito positivo e do direito natural. O direito positivo enquanto esse direito institucional mesmo, a lei escrita, Constituição e tal. E o direito natural é esse do costume do povo, né? Assim, as tradições e tal. E no caso ali, não era só o costume do povo, mas era também uma coisa espiritual, né? Era meio da religião deles, né? E uma tradição feminina também, né? Exatamente. Tem uma ligação com as mulheres de enterrar os seus próprios mortos, assim. E aí que tá... Quem tá certo e quem tá errado? Eu acho que essa é a grande complexidade que faz a peça ser tão maravilhosa, que até hoje a gente tá estudando, lendo. Inclusive tem uma parte na peça que a própria Antígona fala, né? Existem leis, general, anteriores a você que devem ser respeitadas. Ou seja, você me cria uma lei agora que contradiz leis anteriores, ancestrais e já instituídas. E tu acha que tu pode chegar e fazer isso, Creonte? Para de criotagem. O Polinices, ele é coisa da cidade do Sete contra Tebas. Eu não falei de Sete contra Tebas. Qual é a grande treta da morte dos irmãos, do Polinices e do Eteocles? Essa treta, na verdade, ela começa na primeira parte da trilogia tebana, que é o Édipo Rei. O Édipo Rei é uma das tragédias mais conhecidas dentro da história grega. É pesquisado até hoje. É citado, talvez, como a grande tragédia, né? Ao lado de Antígona também, como uma peça que se encaixaria melhor nos aspectos do que seria uma tragédia. Serviu de inspiração para o Freud, a expressão complexo de Édipo vem daí. Essa história é encabeçada por Laio, que é o pai de Édipo, junto com Jocasta, que é a mãe de Édipo, e eles são rei e rainha da cidade de Tebas. O grande fato é, quando a Jocasta ela tá grávida, eles vão até o oráculo. Um oráculo, ele seria três coisas ao mesmo tempo. Seria a mensagem enviada dos deuses para os humanos, a pessoa que transmite essa mensagem, e a terceira coisa é que um oráculo também é o local, o espaço físico. Ou seja, a conexão direta entre os deuses e os homens. É o fax. Fax é antigo, né? Não dá. Fax. É tipo WhatsApp. É um e-mail. Mas aí o Laio e a Jocasta, eles vão até o oráculo e o oráculo fala, olha que beleza, que alegria. Você, minha senhora, tá aí grávida de um menino que vai matar o seu marido, casar com a senhora, fazer a senhora enlouquecer, se matar e depois esta mesma criança vai furar os seus próprios olhos e vagar pelo mundo igual um maluco. O oráculo disse, é destino, a coisa vai acontecer. No, God, please, no! No! Não! Por mais que existam percalços na história, como o Édipo ser abandonado pelos pais, ir pra uma outra cidade, ser criado por outros reis em Corinto, que é uma cidade próxima, ele acaba voltando pra Tebas. No caminho, ele mata o pai, casa com a sua mãe e tem 4 filhos. Errou feio, errou rude. Vale observar que ele não sabia, né? Que essa mãe e esse pai que ele mata na estrada eram, porque são seus pais biológicos, e ele não sabia que eles eram seus pais, né? Ou seja, Jocasta, mãe do Édipo, se casa com o Édipo. Eles têm 4 filhos: Polinices, Eteocles, Antígona e Ismene. Ou seja, Jocasta é mãe dos seus filhos, que sendo filhos do seu filho, são seus filhos e seus netos. E Édipo, que se casa com a mãe, tem seus filhos, que sendo filhos da sua mãe, são seus filhos e seus irmãos. É débito. Ou seja, parte 1, Édipo Rei, que é essa treta toda. Édipo 2 é o Édipo em Colono, que ele se exila. E quem acompanha ele é Antígona. É importante lembrar que dos 4 filhos é a Antígona que acompanha o pai no exílio e ele morre. A terceira que é a Antígona, que mora no nosso coração. E aí no final da história, como é uma tragédia, a Antígona morre. Ela morre. Existem outras nuances... Eita, a gente não avisou, tem spoiler. Que agora tá na moda de avisar. Tá nessa moda de avisar. Ó. Jesus morre no final. Então, como todo castigo pra corno é pouco, a Antígona, ela ainda é noiva do Hémon. Quem é Hémon? O Hémon é o primo da Antígona, o filho de Creonte. É verdade, é isso. Além do Creonte achar que a Antígona é uma subversiva, amaldiçoada, Ela ainda vai ser a futura nora dele, gente. Então tem muito interesse dele em matar essa menina. Ela é condenada, porque ela é pega. O povo ainda fica naquela, ai, ela vem de uma linhagem amaldiçoada. Mas, poxa, ela é a princesa e ela as é muito carismática, as pessoas gostavam e ficavam naquele embate. Mas ela é condenada à morte. O Creonte, ele se arrepende no meio da história porque o Tiresias chega, avisa o Creonte da grande palhaçada que ele tá fazendo. Lembrando que o Tiresias é o oráculo. Inclusive, tem uma coisa muito interessante sobre ele. Ele era um híbrido de pessoa, ele era um hermafrodita, ele... Macho fêmea. Ele era homem e mulher. E aí, o Tiresias chega e fala, meu irmão, o que é isso que você tá fazendo? Os deuses não estão satisfeitos com isso. Você me deixou morto sem sepultura e enterra viva? Porque a pena pra ela era morte enterrada, né? Coisas horrorosas começam a acontecer porque os deuses, eles não estão satisfeitos com aquilo. Lembra o corpo do Polinices que ficou lá do outro lado? Sim, sim, sim. E etc, apodrecendo? Os cães e as aves começam a pegar pedaços desse corpo e a jogar na porta da casa das pessoas. Ah! Dentro da cidade. Dentro da cidade. Então é um indício de que os deuses, eles não estão satisfeitos com aquilo. Tiresias é o oráculo e ele chega e adverte o Creonte, fala, todo mal dessa cidade vem do seu querer. Tudo que tá acontecendo de ruim vem das decisões que você tomou. Você não está governando bem esta cidade. O Creonte decide, ah, então a gente não vai mais matar a Antígona, vamos enterrar esse corpo, desfaz tudo. Só que aí já é muito tarde. O Hémon, que era o prometido da Antígona, tenta salvar a amada, chega lá no buraco onde ela tá. E ela já tinha se matado. E é a coisa mais linda do mundo, porque ela tira um pedaço da veste dela e ela se enforca com o vestido. E o Hémon pega o corpo da amada nos braços. E aí ele resolve que ele vai se matar também. No momento que ele resolve que ele vai se matar, o pai dele chega. Ah, eu vim tirar esse corpo. Eu mudei de ideia. É? Não. E aí vê o filho com a mulher nos braços. E aí o Hémon fala, ah é, véi safado, eu vou matar você. E pega a espada e vai pra cima do pai. O pai foge, o Hémon se mata. Quando o Creonte chega no Palácio Real, uma parte da profecia do Tiresias, ele fala, sangue do seu sangue será derramado. Ou seja, o filho já morreu. E quando ele chega no palácio, a esposa dele já ficou sabendo. E ela se mata também, então ele perdeu a esposa. Ou seja, morreu Hémon, morreu Antígona, morreu Eurídice, que é a esposa do Creonte. Morreu o Édipo, Jocasta, o Laio. O Laio morreu. Morreu Polinices. Só fica vivo no Tiresias. A Ismene desaparece. Sumiu. Some e fica lá. Foi para os Estados Unidos tentar a sorte. E aí termina com isso, né? O Creonte com um discurso gigantesco, refletindo sobre as coisas que ele fez, sobre as coisas que ele não fez. E o coro fala, é, Creonte, o bicho pegou pro seu lado. Termina a história. É lindo, né? É lindo. Essa peça é fantástica, essa peça é maravilhosa. Especialmente porque é uma heroína, né? Então, pessoal, ano passado, o nosso grupo, chamado Coletivo Calcanhar de Aquiles, nós montamos o espetáculo Antígona e fizemos uma conexão com a ditadura militar. Vocês podem conferir as fotos, o teaser do nosso espetáculo nesse link. O link está aqui na descrição. Deem uma curtida na nossa página. É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente gosta muito desse tema. A gente poderia ficar aqui. Espero que vocês tenham se divertido e que vocês se sintam instigados e estimulados a estudar mais e ler sobre esses textos maravilhosos. E a conhecer esse universo maravilhoso. Incrível. Curta nossa página no Facebook. Siga-nos no Instagram. Sejam muito bem-vindos. Vocês são muito bem-vindos. Comentem. Falem o que vocês acharam. Se vocês têm alguma perspectiva que a gente não abordou e que vocês gostariam. Assistam outro vídeo também. É isso? É isso? É isso. Então é isso. Um beijo. Até a próxima. Ah, semana que vem tem mais trabalho de mesa pra você. Exatamente. A gente se vê. Tchau, tchau, galera. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272-3491-1272-3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso terceiro bloco e assista agora ao quadro Evolucine, mais uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Como você reage às frustrações? Você tá legal? Você não sabe como é passar todos aqueles anos preso atrás de uma fachada de polidez, amarrado e amordaçado, em um mundo negro e silencioso onde nada cresce além da raiva. O personagem principal de Eu, Eu Mesmo e Irene é Jim Carrey. E de acordo com os diretores Bob Farrelly e Peter Farrelly, Carrey interpreta o cara mais legal do mundo. O ator reuniu-se com os irmãos Farrelly após estrelar a comédia de sucesso de 1994, Debbie e Lloyd. Está com um parafuso solto. Hã? Os médicos diagnosticaram você como tendo dupla personalidade. Ou seja, um maluco. Eu não me lembro de nada disso. Isso porque, segundo o relatório deles, não era com você que isso estava acontecendo. Era esse outro cara. Já apanhou de mulher? Eu vou te matar, que eu juro por Deus! A vida é de panaca. Não! Vai, sua vaca! Anda, arranca minha cabeça. Além de covarde, é desonesto. Tem uma ideia melhor? Anda! Não vai funcionar. Vai funcionar sim, mas tem que me acertar. Não vem com essa de garotinha que não quer quebrar a unha. O cara vai cair na minha, legal. Jim Carrey interpreta Charlie, um policial rodoviário que vive numa cidade pacata e faz tudo certinho. E tem uma característica, reprimir os sentimentos, principalmente a raiva. Depois de várias situações, ele passa a expressar toda a raiva reprimida. O que tá olhando, idiota? Quer me enfrentar? Abra o paraquedas e puxa a corda. Eu vou indo pra um lado sísmico e você tá dançando na falha. Aí, qual é o teu problema, cara? Nada contra você. Tá bom. De forma engraçada e inteligente, mas muito real do ponto de vista psicológico, o filme retrata o conflito entre essas duas subpersonalidades de Charlie. Nós não escolhemos muitas das nossas emoções, mas escolhemos ter consciência sobre elas e podemos encontrar uma forma adequada de expressá-las e transformá-las. Pra que isso aí? É uma coisinha boba. Preciso tomar uma pílula a cada 6 horas ou eu me sinto esquisito. Como se chama? Esquizofrenia ilusória avançada com ira narcisista involuntária. Como dizia um dos pais da psicologia transpessoal, Jung, é fácil ser bonzinho, difícil é ser inteiro. Por isso, olhe para as várias dimensões do seu ser. O Evolucine fica por aqui. Se você tiver dicas, sugestões, lembre-se, mande pra gente. evolucine@tvmundomaior.com.br. Nos vemos semana que vem. Até lá! É isso aí, garota! Aprendeu! Eu acredito em você! Assista agora a um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e a Associação Cultural Quinofórum de São Paulo. Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que este programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes da Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272-3491-1272-3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!